ZYA 250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Polícia confirma que canoísta britânica desapareceu em área de rota do tráfico de drogas no Rio Solimões. Barco naufraga com 35 passageiros próximo a Anamã, no interior do estado. Homem acusado de queimar a namorada é preso e liberado e causa revolta em Presidente Figueiredo. Polícia prende grupo acusado de assaltar pensionistas e funcionários do Ministério Público do Estado. Detran vai reforçar a fiscalização para diminuir poluição causada por carros no estado. E viadutos de Manaus ganham arte, é o grafite com tema amazônico. O Jornal em Tempo dessa segunda-feira já está no ar. Boa noite. A polícia confirmou que o local onde a britânica de 43 anos desapareceu, no Rio Solimões, é o mesmo onde um delegado da Polícia Civil sumiu durante um confronto com narcotraficantes no ano passado. Hoje faz 5 dias que a atleta britânica desapareceu no Rio Solimões. O caiaque e objetos dela encontrados na sexta-feira por ribeirinhos vão passar por uma perícia. Roupas, materiais inerentes ao caiaque, boias flutuadoras, lixo, garrafas, né? Guimbas de cigarro também. Isso tudo está sendo periciado. A Marinha disse que enviou 64 homens para fazer as buscas, com o apoio de 3 mergulhadores do Corpo de Bombeiros. Eles trabalham com navios e até um helicóptero. O navio tem aproximadamente 60 militares. A aeronave, a tripulação gira em torno de 4 militares, então aproximadamente 64 pessoas. A equipe, composta de 3 mergulhadores, vão fazer as buscas nos locais que foram apontados e vão tentar, dentro daquela área, varrer toda a profundidade até tentar encontrar um possível corpo. A britânica, de 43 anos, praticava canoagem no Rio Solimões quando desapareceu na última quarta-feira. Ela ainda conseguiu acionar o localizador de emergência. A atleta chegou no Amazonas dia 21 de agosto pelo município de Tabatinga, depois de passar por Quito, no Equador. Até agora, nenhum familiar ou autoridade britânica chegou a Manaus para acompanhar as buscas. A Marinha informou que a família pediu sigilo na identidade da britânica. Já a Polícia Civil do Amazonas confirmou que o local onde a atleta desapareceu é o mesmo onde o delegado Thiago Garcês sumiu durante confronto com narcotraficantes no fim do ano passado. É em um trecho do Rio Solimões, entre os municípios de Coari e Codajás. O lugar é apontado pela polícia como uma das principais rotas do tráfico de drogas e conhecido pela ação de piratas, homens que assaltam embarcações nos rios do Amazonas. É a mesma área do caso Garcês, sim. É uma área complicada, né? Se eventualmente ela caiu no rio, os prognósticos não são bons, mas a gente acredita sempre fielmente, humanamente, que ela possa estar bem, a salvo. Um inquérito do desaparecimento foi aberto em Codajás para investigar o sumiço da britânica. Até agora, nenhum reforço policial da capital foi enviado para o município. Um barco com 35 passageiros, além de mercadorias, naufragou depois de bater em um tronco próximo a Anamã, no interior do estado. Os detalhes com o repórter Juscelio Paiva. Boa noite. Pois é, o naufrágio ocorreu na manhã de ontem, quando a embarcação seguia para o município de Maraã. A Marinha informou que o naufrágio foi bem próximo ao município de Anamã, também no interior do Amazonas. 35 pessoas estavam dentro da embarcação, entre tripulantes e passageiros, mas ninguém saiu ferido. Um dos passageiros fez essas imagens que foram divulgadas e que aparece aí as pessoas sendo retiradas do barco. O comandante da embarcação informou à Marinha que o barco seguia com frutas e verduras, além dos passageiros, para o município de Maraã, quando, na entrada do rio Purus, colidiu com um tronco de árvore, o que ocasionou a perfuração do casco. Porém, o comandante conseguiu levar a embarcação até a margem do rio, onde todos os passageiros e tripulantes conseguiram sair e ninguém ficou ferido. Mesmo assim, a Marinha informou que assim que foi comunicada sobre o naufrágio, enviou um helicóptero para auxiliar no resgate. A Marinha também informou que abriu um inquérito por meio do 9º Distrito Naval para apurar as causas do acidente.
acidente. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio. E a Prefeitura de Manaus anunciou hoje que vai usar recursos do Fundeb para pagar as promoções dos professores. E esse pagamento começa a ser feito ainda este mês. Antes mesmo do prefeito chegar, a mesa já estava lotada. Poucos eram ligados ao Sindicato dos Professores, a maioria vereadores e apoiadores políticos. A espera no celular demorou mais de meia hora. O próprio prefeito fez questão de anunciar os benefícios para os professores, mas antes desabafou. Não considerou legítimo o protesto de professores por reajuste salarial e atribuiu tudo a manobras políticas. Eu acho assim que é incivilizado, você se coloca no meio de uma rua, para o trânsito, enfim, para dar a impressão de que tinha muita gente. É feio isso é muito feio. A Secretaria de Educação vem usando recursos do Fundeb para pagar a folha da rede de ensino e vai fazer isso também para pagar as promoções salariais. Em julho o prefeito anunciou, em agosto pagamos progressão por titularidade e agora começamos a pagar as progressões por tempo de serviço. Até outubro, eu mesma cheguei a falar isso várias vezes, que ao longo do segundo semestre pagaríamos todas as progressões. Para o sindicato, as negociações não terminam aqui. Eu quero dizer que a nossa negociação com o município não se encerra com as promoções. Nós vamos dar continuidade aos outros pontos de pautas que ainda ficaram pendentes. Mais de 10 mil educadores da rede municipal de ensino, entre professores e administrativos, serão beneficiados com ganhos salariais de R$ 5 mil a R$ 15 mil por ano, até o fim de 2017. Além disso, a prefeitura quer atualizar a data base ano que vem. Tudo isso acontece às vésperas da Prova Brasil, que vai medir o índice de educação básica de Manaus. A capital quer crescer 15% no IDEB. E teve confusão esse domingo em Parintins. Foi durante uma reunião dos sócios do Boi Bumbá Garantido. Mas apesar do tumulto, a prestação de contas foi aprovada. O tumulto começou quando o presidente da Assembleia de Prestação de Contas ao Sócio do Boi, o radialista e ex-vereador Nelson Brelaz, limitou o tempo e o acesso de sócios para fazer perguntas ao Conselho Fiscal acerca do parecer que estava em discussão. Indignada, esta sócia rasgou o Estatuto do Boi. O último a falar foi o compositor Tadeu Garcia, que por pouco não foi agredido. Cala a boca! Cala a boca! Cala a boca! Os trabalhos foram suspensos e o tumulto generalizou. Depois de alguns minutos, a Assembleia reiniciou. Os sócios que discordaram da prestação de contas apresentada pelo Conselho Fiscal deixaram a cidade garantida quando a mesma foi posta em votação. E os que permaneceram, aprovaram. Não foi me dado o direito de ser contra para ninguém. Então ele simplesmente aprovou pelo bel prazer dele. O coreógrafo Salomão Amaral denunciou a falta de pagamento de seus salários. Eu, como trabalhador do boi, artista também, 2015 faltou receber. 2016 não recebi nada do meu contrato, nada. Eu tenho provas, tenho meu contrato, não recebi nada em 2016. E 2017 me deu uma parcela do meu contrato. Já o presidente Adelson Albuquerque viu unanimidade na aprovação de suas contas. Nós sabíamos que ia entrar aquelas pessoas que querem denegrir a imagem nossa pelo momento eleitoral, mas nós tínhamos absoluta certeza que o papel que nós desempenhamos durante esses 3 anos foi para que todos os sócios vissem e aprovassem. Além da Assembleia do último domingo, também neste final de semana foi feito aqui na Cidade Garantido o sorteio do número das chapas dos candidatos que vão concorrer à presidência do Boi. A eleição é no próximo domingo. A chapa 1 é formada por Fábio Cardoso, que é o atual vice-presidente do Boi e que tem como vice o empresário Messias Albuquerque, irmão do atual presidente Adelson Albuquerque. A chapa 2 é formada por Antônio Andrade, ex-presidente do Boi e tem como vice o coronel Rogério. E a chapa 3 é formada pelo ex-presidente do MAG, Marco Aurélio, que tem como vice a ex-cunhã poranga do Boi Bumbá Garantido, Tatiane Barros. Na Assembleia do último domingo, apenas Marco Aurélio não participou, porque estava em Manaus cumprindo uma agenda. O presidente da Comissão Eleitoral, o advogado Atlan Kimura, disse que o prazo para a apresentação da impugnação já está correndo. A comissão eleitoral se reunirá e até o dia 19, antes do pleito, que está para o dia 24, nós decidiremos por maioria dos votos a respeito das impugnações apresentadas. Daqui a pouco, o homem acusado de queimar a namorada é preso e liberado em Presidente Figueiredo. A gente volta já já.